Essa é a Érica. Ela tem 39 anos, 2 filhos. Durante a vida inteira, trabalhou muito para sustentar a casa. Inclusive, foi no trabalho que percebeu que algo estava errado com ela. Eu tive uma crise muito grande de... Eu achava que era alergia, porque eu comecei a coçar muito e a minha cor ficou muito avermelhada. E eu achei que fosse uma alergia, mas não era, já era um trombo que eu estava fazendo. Foi depois disso que eu comecei a sentir que eu comecei a ficar cansada e comecei a inchar muito, engordar de uma hora para outra, muito mesmo, reter líquido, né? Meses depois, os sintomas voltaram, dessa vez mais fortes. Ela procurou ajuda. Médicos disseram que poderia ser estresse, cansaço. Não era. Após muito insistir, conseguiu exames e descobriu que havia sobrevivido não a uma, mas a 3 embolias pulmonares. Se isso não bastasse, o quadro dela se agravou devido ao diagnóstico tardio e evoluiu para uma hipertensão pulmonar, onde a expectativa de vida de um paciente não passa dos 3 anos. Secundariamente à embolia, que eu desenvolvi o tromboembolismo por uso de anticoncepcional, eu já tinha predisposição, mas o anticoncepcional ele faz esse, ele estoura essa bomba, né? Paralelo a isso, por consequência de não ter descobrido o diagnóstico anteriormente, os trombos eles ficaram rígidos e aí não tem como tirar eles dali. Então desenvolvi a hipertensão pulmonar, é aí que é o grave, que é o grande problema da situação. Por quê? O que que acontece? Os pacientes de hipertensão pulmonar são pacientes raros, então muitas pessoas desconhecem como é que é a doença e como é que esse quadro evolui. Ela é uma doença rara, progressiva, mortal, e os pacientes têm um tempo estimado aí de 2 anos, 2 meses, a 2 e 4 meses. Então, assim, é uma briga para poder tratamento rápido. É uma doença muito agressiva para o pulmão, para o organismo. Como o coração acaba inchando por causa da falta de oxigênio, a Érica precisa ficar desse jeito, sempre em repouso, com o cilindro de oxigênio do lado, atenta aos sintomas. A doença não tem cura, mas não é por isso que a vida precisa chegar ao fim agora. Existe uma medicação, de nome Riociguate, que pode devolver a ela a qualidade de vida, mas o valor é de mais de R$ 8.500 por caixa. Em fevereiro deste ano, ela chegou a receber uma caixa do governo. Era direito dela. Em março, a medicação foi cortada. Vetou porque ele falou que tinha outros meios alternativos para poder controlar a doença. Porém, no meu caso, não é viável, porque acelera o coração e dá problemas que podem ser mortais. E o outro não abrange porque meus trombos são bem periféricos. E no caso de um transplante, eu faria o transplante, mas passaria por todo o processo. E aí poderia desenvolver mais TEPs, porque eu sou trombofílica, e estragar os outros pulmões. Então essa medicação, ela dilata e faz com que o pulmão funcione melhor, desinchando meu coração, desinchando meus órgãos. No mês que eu tomei essa medicação, eu desinchei 25 quilos e tive uma melhora assim evidente. Todo mundo olhava e falava, nossa, você tá bem. Eu falava, é, graças a Deus. Agora a Érica tenta conseguir na justiça a volta do direito que lhe foi tirado. O caso foi parar em Porto Alegre. Enquanto a decisão não sai, o jeito é fazer uma campanha em prol da vida. Essa mulher que tanto lutou contra a doença não quer desistir agora, mas para isso precisa de ajuda, muita ajuda. Minha irmã disponibilizou uma conta dela, na qual as pessoas podem fazer depósitos, transferências, e aí a gente está correndo atrás, e tem pessoas que estão fazendo feijoada para ajudar, tem pessoas que estão fazendo rifas, o pessoal lá no Piauí estão fazendo bingo, depois vai fazer o depósito na conta dela, porque a gente quer que todo o dinheiro passe por essa conta, para a gente ter como prestar esclarecimento para todos, para todo mundo ver que isso não é um meio de enriquecer nem de tirar vantagem, é realmente uma causa importante, porque uma caixa custa em média de R$ 8.000 a R$ 9.000. Isso, no primeiro mês eu preciso de 3 caixas que eu tomo uma vez por dia, todos os dias, de 8 em 8 horas. Aí a dosagem começa em 500 miligramas e vai até 2,5, depende do meu organismo. E conforme eu vou aumentando os preços das caixas. No processo,
O valor anual do curso é de R$170 mil anual. Então é um dinheiro que não tem como. Mesmo que eu venda meu carro, compro mês, no outro mês eu vou voltar a estaca zero. Eu pago aluguel, também não tem como. Então, assim, todo mundo se disponibilizou e tá todo mundo fazendo isso para ajudar. Como é que é estar nessa situação? Você está aqui na cama hoje, você precisa usar oxigênio, você não tem o remédio neste momento e conseguir manter a esperança. Me ensina como é que faz isso. Fé em Deus. Eu creio muito em Deus e eu sei que Deus, ele é o Deus do impossível. E para ele nada é impossível. E se for da vontade dele, eu vou conseguir. E ele é Deus. E se não for, ele continua sendo Deus. É tudo por ele, todas as coisas vêm dele e é tudo vai para ele.